Com o nosso revista, só que agora é aquele momento muito especial que eu sei que você de casa gosta muito. Afinal de contas, falar de saúde, qualidade de vida é bom demais. Eu já aproveito para te convidar para você participar aqui dessa entrevista maravilhosa que a gente vai fazer já já através do nosso WhatsApp, que é 86994117777. Participa comigo porque está no ar o canal Saúde. Hoje, dia 4 de abril, é o Dia Nacional do Parkinsoniano, uma data importante que merece ser celebrada por algumas pessoas que não têm informação aí sobre esse assunto. A gente vai conversar a partir de agora com a doutora, eu amo a doutora Denise, muito obrigada por participar do nosso programa. Só que antes, a gente tem uma matéria, confere. E a gente está aí com algumas imagens, inclusive, quero aproveitar aqui para dizer para você que está me assistindo aí agora, para inclusive entender um pouquinho, né, qual a importância do Dia Nacional do Parkinsoniano. A gente tem, inclusive, imagens de alguns famosos que sofrem do mal de Parkinson. Bom dia, doutora Denise. Bom dia. Explica para a gente o que é a doença de Parkinson. A doença de Parkinson é uma doença degenerativa, é uma doença do cérebro que afeta principalmente os movimentos, mas não só os movimentos. Além dos movimentos, a doença pode afetar a memória, pode afetar o humor, pode afetar o intestino. Essa doença, ela é progressiva, então ela começa, dá os primeiros sinais e devagarzinho ela vai piorando e progredindo. E quais são as causas? A doença de Parkinson tem o principal fator de risco, o envelhecimento. Então, como todos nós vamos envelhecer, se Deus quiser... Estamos envelhecendo, se Deus quiser, caminhando então, para isso, né, mais doutora? Então, teremos mais risco. Agora, tem coisas que nós podemos fazer para envelhecer com saúde que diminui o risco de ter essas doenças neurodegenerativas, como o estilo de vida, que inclui atividade física, alimentação saudável, controlar diabetes, colesterol, tudo isso é muito importante. Agora, em relação aos sintomas, eles aparecem apenas quando a doença ela é instalada ou ao longo dos anos, do tempo, da vida humana, ele vai dando sinais? Então, primeiro, para explicar para vocês, o diagnóstico ele é feito no momento em que os primeiros sinais aparecem. Mas a doença ela começa anos antes. Muitas vezes a degeneração acontece 10 anos antes da doença começar. Mas nós só conseguimos detectar a doença no momento em que a gente vai ao consultório e examina o paciente. Então, é preciso realmente ficar muito atenta, né, doutora? Sim. Ao longo da vida sobre essa questão desses sinais, das questões desses sintomas. E o que a senhora poderia trazer aqui para a gente em relação a esses sintomas, a esses sinais, para a gente inclusive ficar em alerta, né, quanto à nossa vida, porque muitas vezes os sintomas eles vão aparecendo e a gente não vai se dando conta de que isso lá no futuro pode vir a ser algo que a gente já tem que ter como alerta antes, como a gente mesmo está falando aqui, né, doutora? Sim, isso é muito importante e eu queria deixar aqui clara essa explicação para que vocês em casa observem os idosos, os adultos. A doença de Parkinson ela se manifesta principalmente de um dos lados do corpo. Então, geralmente, um lado do corpo começa a ficar mais lento, pode tremer. Nem todo mundo treme com doença de Parkinson. 30% não treme. Então, de 10 pessoas, 3 que têm a doença não treme. Mas aquele lado do corpo começa a ficar devagar. Então, na hora de caminhar, a pessoa anda com um passo bem curto, um pouco encurvada, um pouco desequilibrada. Então, se vocês em casa observam na família ou algum amigo com essas alterações, oriente, alerte, que é importante uma avaliação neurológica. É o neurologista, o médico que você já tem que estar procurando. Obrigada, viu, doutora Denise, pela participação aqui Agradeço no nosso você. Canal Saúde.